Desde quando você tá fumando, hein? Só raiva? E agora? Tá pensando em fazer o quê? Não sei. Eu tô com você, viu? Essa greve tá acabando comigo. Eliseu. Fala. Eu preciso conversar. Você pode sair agora? Agora não dá, a coisa aí tá preta. Termino o plantão e a gente vai embora juntos. Pode ser? Eliseu. Como você deve ter visto, o tumor já está grande e não dá para controlar o crescimento. Ele pode ser lento, como pode ser rápido e fatal. Você não tem muito tempo. Precisa fazer a cirurgia para ter alguma chance. Você acredita na medicina, não é? Converse com seus amigos. Deixe que as pessoas mais próximas saibam o que está acontecendo. Não existem pessoas mais próximas. Você precisa de afastamento. Não! Eu preciso ficar aqui. Eu não quero ir pra casa. Você não pode me afastar. Modera seu tom, ok? Modera. Eu preciso ir.